nosso entrevistado da matéria de capa de hoje, há pouco mais de um ano, deixou um cargo confortável na Giovani FCB para, junto com Ulisses Zamboni e Fernando Salles, encarar um grande desafio: abrir a sua própria agência. Com um perfil moderno, a Santa Clara, mesmo tão novinha, já começa a incomodar a concorrência. E em mais um ano fraco do Brasil, no Festival de Cannes na categoria Filmes, a Santa Clara levou um dos dois únicos leões de bronzes conquistados pelo nosso país. A outra agência que levou o outro leão de bronze foi a gigante e premiadíssima DM9DDB. O nosso entrevistado, Fernando Campos. Queria que você falasse desse mau desempenho brasileiro do ano passado para cá e a que você acha que se deve essa crise brasileira em relação aos nossos filmes? Eu acho que o Brasil já estava bastante claro para a gente no ano passado que o Brasil está passando por um... está passando ou terá que passar por um processo de transformação que tem a ver com transformação de linguagem. Então, o Brasil, durante a década de 80, e principalmente no final da década de 80, deu um show em Cannes com a linguagem de TV, e ali tinha uma linguagem brasileira, um jeito brasileiro de fazer propaganda. Talvez tenha surgido uma geração na publicidade brasileira que desaprendeu um pouco do jeito de fazer filme, ou pelo menos de encontrar um jeito nosso de fazer filme. Esse reflexo de filmes brasileiros não estarem se destacando tanto, a gente percebe primeiro aqui no próprio Brasil, ligando a nossa televisão, né? Porque a gente pode perceber que, salvo raríssimas exceções, né, existem filmes criativos que chamam a atenção da gente, e quando esses filmes criativos aparecem, eles têm pouquíssima veiculação. Em que momento você acha que a gente perdeu o bonde aí? Do ponto de vista dentro da agência, eu acho que tem isso. A gente desaprendeu um pouquinho. O Brasil desaprendeu um pouquinho de contar histórias audiovisualmente. Do outro lado, na outra ponta, do ponto de vista do cliente, e aí eu digo menos do cliente, mais da relação agência-cliente, eu acho que a gente não consegue dar o próximo passo, a gente não consegue evoluir sem mudar a nossa forma de relação com o cliente, sem ser mais consultor do cliente e menos executor e tradutor de briefings. Você acha que o cliente ele está preparado para essa mudança? E quem que tem que dar esse start? É a agência junto, chegar para o cliente e falar, olha, vamos trabalhar mais junto, entenda o nosso lado, veja por que, que eu estou te oferecendo esses caminhos. Você acha que o cliente ele está preparado ou ele ainda trabalha de uma forma muito burocrática? Eu acho que a gente subestima muito, e eu acho que existem clientes e clientes, mas eu acho que muitos clientes e muitas pessoas físicas dentro do cliente estão preparadas, sim. Tinha um cliente que falava isso para mim. Fez uma apresentação uma vez, super careta, PowerPoint, tudo certinho, e ele mostrou para mim a agenda dele. E a apresentação era às 3 da tarde, às 8 horas da manhã, ele tinha uma reunião com o financeiro, depois com o jurídico, depois com a produção. Ele falou assim, tá vendo? Vocês deviam ser minha hora do recreio. E vocês não estão sendo a hora do recreio. Eu ouvi aquilo e falei, ele tem razão, cara. Queria falar de tendência com você. Na sua opinião, as tendências para o futuro são? Então, eu acho que a tendência hoje é uma tendência de acomodação no bom sentido da palavra. Onde as disciplinas encontram o seu espaço. Esquece um pouquinho os 30, são 30 ou 35 ou 60 ou 20 segundos, mas aquele tempo, na verdade, ele não é arbitrário. Ele existe porque foi um espaço que alguém um dia encontrou para contar uma história. Se vai ser na web, um pedaço dela vai estar na web, depois você vai ver um pouco na TV, e a tua TV você vai assistir no relógio, ou no celular, ou no sapato. Isso é mais a tecnologia. A gente está começando a amadurecer, eu acho, para entender que tecnologia é um meio e não um fim. Sobre os 30 segundos, um minuto, né, que são os mais usuais aqui no Brasil, e até 15 segundos, assim, se o espaço for muito caro e a mensagem tiver que existir, e conseguir ser tão rápido assim. Isso prejudica o fato da TV brasileira ter espaços tão caros, né, e delimitar esses tempos de espaço justamente porque são espaços caríssimos. Você pode até conseguir mais tempo, mas você vai pagar muito dinheiro. Isso prejudica também a gente contar histórias bacanas na TV? Acho que sim, acho um pouco sim. Eu acho que na medida em que hoje os outros pontos de contato, como a web, diversificaram a conversa entre uma marca e uma pessoa, a TV ficou cada vez mais reservada. E hoje você vê nos Estados Unidos acontecendo nitidamente isso.
um espaço para encantamento e sedução, como a gente estava falando antes. Então, eu acho que encantamento e sedução em 15, 30 segundos dá para fazer, mas nem sempre dá para fazer. Agora, não adianta pegar esse um minuto e meio e falar, bom, já que eu tenho um minuto e meio, eu vou contar toda a história da minha empresa, falar todos os detalhes do meu produto e dar o endereço de todos os pontos de venda, porque aí ele vai mudar de canal. Quer saber por que a Santa Clara levou o bronze esse ano? Vamos ver o filme, então. Roda aí. Na vida de um homem, duas coisas podem acontecer. Ele andar calçado ou descalço. Se andar calçado, tudo bem. Se andar descalço, duas coisas podem acontecer. Ele ser picado por uma formiga ou não. Se não for picado, tudo bem. Se for, duas coisas podem acontecer. Ele olhar para dentro do formigueiro ou não. Se não olhar, tudo bem. Se olhar, duas coisas podem acontecer. Ele descobrir como as formigas cooperam entre si ou não. Se não descobrir, tudo bem. Se descobrir, duas coisas podem acontecer. Ele aplicar isso no seu trabalho ou não. Se não aplicar, tudo bem. Se aplicar, duas coisas podem acontecer. As ações da empresa subirem ou não. Se não subirem, tudo bem. Se subirem, duas coisas podem acontecer. Ele parar de trabalhar ou não. Se não parar, tudo bem. Se parar, duas coisas podem acontecer. Ele andar calçado ou descalço.